E aí galera, tranquilo? Trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Mundial de Clubes no FIFA, mano. E hoje vamos aí estar jogando com o Santos, tá? Me pediram aí da última vez eu fiz com o Palmeiras, cara. E agora eu vou estar fazendo com o Santos, beleza? Bom, me pediram pra fazer com o São Paulo também, mas eu vou fazer na próxima, beleza? Eu não esqueci do coisa, tá galera? Relaxa, que eu vou estar fazendo pra vocês aí na próxima vez. É porque o Santos comentaram primeiro, né? O São Paulo comentaram depois. Não lembro quem comentou o Santos. Acho que foi o Robert Luiz, provavelmente, né? Acho que com o Santos. Ah, beleza. Só tô mexendo na formação aqui pra gente já começar nosso Mundial de Clubes, que vai ser insano, cara. Com o Santos. O título que o Santos não ganhou em 2011, cara. Será que vai ganhar aqui hoje? Bom, como sempre falo no início dos meus vídeos, né? Se acontecer alguma coisa de eu não ganhar, não é piada, tá, galera? Eu tenho respeito total pelos times adversário, né? Embora eu torço pro Flamengo, eu não levo isso aqui pro jogo, até porque eu acho isso bem tosco, né? Isso é só um jogo. Levar clubismo pro jogo, eu acho que é uma coisa bem sem sentido. Então, vou deixar marcar a função aqui mesmo. Saber que o Renato Abreu fica melhor ali, né? Então, deixa o Renato Abreu ali no lugar do Marcos Assunção. Aqui, quem? Montijo? Acho que é ele, né? Montijo, que o William José, Thiago Ribeiro, Cícero, Arouca. Nossa, time aqui de 2011, de 2013 do Santos era bom, hein, velho. O Neymar já tinha saído, já. Porque isso aqui é de novembro do... Esse jogo aqui é de outubro do... De 2013, né? Então... Coisa já saiu há muito tempo, já. Neymar. Bom, beleza. Vou deixar o time assim mesmo. Bom, então vamos lá, então. Jogo contra o Orlando Pirates, mano. Semifinal aqui. Contra um time norte-americano, né? Vamos ver que vai disputar as outras semifinais ali. Bom, Chelsea já ganhou do Once Caldas, então quem ganhar aqui pega o Chelsea na final Mundial de Clube, beleza? Vai ser um jogo insano, hein, cara. Teve esse jogo aqui também, o... Caraca, o Orlando Pirates ganhou do Real Madrid, velho. Caraca, não dá certo deixar... Na próxima vez vou ter que deixar só time europeu, né, porque... Meu Deus, mano. Beleza, velho. Pelo menos vou passar um time europeu aí, que é o Chelsea. Agora se a gente passar, vamos ter aí uma final... um time europeu, né? Isso aí, vamos lá. Outra vez a gente jogou contra esse Orlando Pirates também, cara. Com o Giro Palmeiras, né? Agora que eu lembrei. Abrimos a janela com vista para um magnífico cenário. Eu sou o Helder Conduto e tenho ao meu lado David Carvalho. Olha, Helder, beleza, vamos lá então, cara. Estádio cheio, público vibrante, duas boas equipas. Santos, será que o Santos vai ganhar, cara? O título que o Santos não ganhou em 2011, galera. Será, mano? Será? Beleza, vamos lá. Caraca, no meio de campo mesmo, velho. Tem certeza disso? Com a aranha no gol? Deixa quieto, né? Boa, ó o Vitor Andrade. Ó, já? Que isso, hein, mano? Que isso, hein? Santos abrindo o placar já. Na minha opinião, muito bem, velho. Este é um dos remates mais difíceis para os guarda-redes. Bola muito bem colocada. Ah, que ele é mó rápido, velho. Esse Vitor Andrade. Golaço. Tá aí. Já o Santos abrindo o placar. 1-0. Olha só. Longe. Boa. Impôs respeito ao guarda-redes. O remate foi bastante intencional. Não havia aqui não, hein, filho. A arena no gol vai ser fácil, não. Bonita bola, vai para frente do ataque. Boa. Ah. Quase que o Thiago conseguiu fazer uma tabela com o Andrade ali. Ah, que nada a ver, mano. Ah, o Thiago Ribeiro pega a bola e o narrador fala Leandro, né? Aí ah, quando ele chuta, ele grita Thiago, normal. Bugado, hein? Olha só. Lá em cima. O Cícero toma! Vamos, Santo! Vamos, Peixão! Isso aí, mano, mais um. Jogada bem trabalhada. Jogou lá em cima. Cícero veio correndo. E tá lá, mano. 2-0 contra o Orlando Pirates. Dos Estados Unidos. Não! Tem mole, velho. Deixa o cara passar. E Erasmus. Outros caras,
só precisam de mais um gol para empatar. Dois. E para relançar o interesse neste jogo, tudo é possível. Excelente abertura para a entrada do companheiro. Opa, daí é falta, né, velho? Ia bater? E é assinalado livre direto. Bom, uma jogada perigosa. Poderíamos Thiago? Ter visto um golo a resultar deste lance. Será que é o Thiago Ribeiro, mano? Não, sim. Cícero, na verdade. Ah, agora pegou, velho. Caraca. Olha o Vitor Andrade, cara. Fazendo miséria. Cícero que pega rebote, toma! Que isso, hein, Cícero? O gol que ele não fez ali, de falta, deixou pra agora. E tá lá. 3-1. Boa, Cícero. Thiago Ribeiro de cabeça. Vai Renato Abreu de costa. Nossa, que defesaço do goleiro, mano. Pareceu um milagre, porque já se adivinhava o golo e ele teve reflexo. Thiago Ribeiro de novo. Não deu certo. Nossa, Léo deixou. Vai enfrentar o último dos defesas. Boa. Edu Dracena. Paredão. Thiago Ribeiro, que cano no chão, velho. Terceiro cabeceio do Thiago Ribeiro. Agora o primeiro foi o primeiro cabeceio pro gol. Thiago Ribeiro, Montijo, toma! Digna de gol essa jogada, hein? Thiago Ribeiro foi arrastando desde lá de trás. E eram dois jogadores que não tinham feito nada no jogo até agora. E um gol só, os dois fizeram alguma coisa. Thiago Ribeiro assistência e o Montijo o gol. E tá lá, mano. 4-1, goleado na semifinal aqui do Mundial, hein. Pode vir, Thiago. Você pode vir, mano. Tô carregado, filho. É uma boa oportunidade pra ele. Só com o Thiago Ribeiro. Toma! 5-1, mano. Você é louco, bicho. Esse jogador tem de aprender a passar a bola. Só chora, mano. Bela corrida, golo. Tá lá. Isto para eles não é trabalho. Laço, mano. É puro prazer. Os golos não param de chegar. 5-1. Beleza, galera. Aí terminou. Até melhor pros caras aí, né? E aí, os caras até agradeceram quando o jogo acabou, né? Porque o Santos goleou fácil, mano. Não teve essa pro time americano, não. 5-1, ótimo resultado. Beleza, galera, agora sim. Chelsea, mano. Você é louco, 4 estrelas e meia. Uma estrela a mais que a nossa. Até que não é muita coisa não, né? Bom, vamos lá então, né, cara. Vou jogar com o uniforme de casa agora. Porque não vai confundir, né? Deixa eu ver aqui. Bom, vamos lá então, jogo contra o Chelsea. Final do Mundial de Clubes, cara. Será que o Santos vai ganhar, cara? Será que o jogo vai ser raçudo? Será que o jogo vai ser fácil pra nós? Fácil pros caras? Ah, mas não sei, né, velho? Mas vamos ver. O jogador de destaque deles é o Hazard. Número 17 na época, né? Hoje em dia é 10, mas... Vamos ver, cara. Vamos ver. É o Chelsea, né, cara? Nesta final, onde tudo se decide nesta competição, há uma equipa que tem o privilégio de jogar em casa, imagino. Olha, o que só reforça a sua condição de favorita para este jogo especial, Helder Conduto. Beleza, então, mano. É a única, ó. Já roubou aqui, Thiago Ribeiro esperto. Brinca não, Chelsea aqui tem time, hein, velho. Thiago Ribeiro de longe. Nossa, pegou na mão de ninguém, não?
Vitor Andrade. Peter Cech na pontinha do dedo, cara. Leandro. Thiago Ribeiro. Mano. Agora tá mais difícil, hein, galera. Agora vai ter essa de facilidade não, mano. Já é o seu buraco mais embaixo. Leandro. Ok, isso é muito fechado aqui no meio, cara. Pelo visto eu vou ter que atacar pela lateral mesmo, velho. Só que se começar uma jogada no meio, tem que terminar no meio. Ia ser mais difícil só puxar pro, pra lateral, né? Ataca o Chelsea e ganha canto neste lance. E a cabeceada. Beleza, contra-ataque agora, hein? Boa, Montinho, sai do cara. Muito sai bom, do Ramires. Nossa, o Ramires corre, hein? Sem dúvida, ele que isso? Não sei onde, né? Mas beleza. Thiago Ribeiro faz. Não! A trave, cara. Eu tirei do check bonito ali, cara. Boa. Passa pro Montinho, vai fazer. Caraca, esse Peter Check pega tudo. Cícero! Que raça, hein, cara? Que raça, velho. Tinha que ser mesmo. Aí. Poxa, sacanagem se não fosse, velho. Deixa que pegou ali, se atrapalhou com a bola. Tão short, tão forte que o chute foi, mano. E o Cícero apareceu na hora certa pra marcar. E tá lá. 1-0 em cima do Chelsea. Pra gente ficar tranquilo nesse primeiro tempo, pelo menos. Jogo ótimo, velho. Muito bom o jogo. Aí, falta, pô. O cara quer pegar assim, mano. Quero ver, hein, Peter Cech. Quero ver, hein. Pegou. Não é pra desafiar, não. O leirão é esse mesmo, né. Chelsea tá vindo pra cima, velho. A pressão danada ali na lateral, cara. Vamos ver. Vou neutralizar isso aí, gente. Antes que seja gol. Opa. Impedimento. E o Dracena nem pulou ali, velho. Fiquei até um pouquinho assustado agora. Boa. Ah, velho. Boa. Vitor Andrade. Que jogada, hein, velho. Vai ter substituição aí do Chelsea. Vai sair o Hazard. Entrar o Lampard. Exatamente. Eu faço ali pro Peter Cech. E tem até uma narração especial pra ele, viu? Maneiro. Boa, Thiago Ribeiro. Quase. O Ribeiro. Nossa, que isso? Uma coisa é ter um livro. Teve dois faltas ali no tempo. Outra é aproveitá-lo. Nossa, o PDC tirou. Caraca, o PDC é incrível, cara. Este guarda-redes não tem um minuto de sossego com todos aqueles romances. E fica a dúvida, será que a bola saiu pela linha? Lá, sobrou. Caraca, não sobrou. Renato abriu de fora da área! Que isso, Peter Cech? Caraca, o Santos também tá vindo demais, hein, velho. Edu Dracena de cabeça. Quem foi que tirou agora? Esse é? O goleiro mesmo, velho. Agora vai, hein, velho. Edu Dracena. Pimba! Caraca, que defesa é essa do Chelsea, mano? Se não é o goleiro ou o cara da. Da primeira trave ali. Caraca, mano. Que jogo, hein, velho. Chelsea tomando o pau do Santos. Você é louco. Leandro. Olha só. Montijo. Vem Ramires atrás dele. Agora faz, Montijo. Faz. Toma. Acabou. Campeão do Mundial de Clube. 100%. 100%. Quando um treinador tem um jogador destes na equipa capaz de fazer. Só pimba, Santos. Só pimba, velho. Seu egoísmo é
perdoado. E depois, toma, golaço. Sofrido, eles parecem desaparecer do aí, gol do título Mundial de Clubes. Com a festa daqueles que marcaram. Peter Cech ficou só olhando. Ficou sem ação. Se ele pular, só virasse, né? Pra ele pegar. Mas também que tem atacante, né, velho? Montijo. 2-0. Tem Thiago Ribeiro vindo, hein? Tem mais, hein? Tem mais, hein? Toma! Tá sagrado de ver, mano. Vitor Andrade. 3-0. Tá com o Thiago Ribeiro. Vou ficar com pena se ele fizer, velho. Era pra ter feito já, mano. Três jogadas aí que não foram gols, né, velho? Jogou demais o Thiago Ribeiro. Ultra Andrade. Quase que eu dou o último chute ali. Vai acabar o jogo, galera. Santos campeão. Que isso, cara? O título que o Santos não ganhou em 2011. Vai ganhar aqui agora. Quando o juiz assoar o apito dele. Tem mais chance ainda? Boa, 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 boa. Vamos lá, Santos. Acaba, juiz. Acabou, mano. Santos, campeão do Mundial de Clubes. Acabou, velho. E aí, parabéns Santos, venceu o campeonato Clubes Internacionais. Tá aí, galera, parabéns para o Santos, mano, 3-0. E é isso, galera. O título que o Santos não ganhou em 2011 contra o Barcelona, ganhou aqui contra o Chelsea no FIFA 14, beleza? É, espero que vocês tenham gostado, comente qual o próximo time que possa fazer, né? Bom, o próximo time vai ser o São Paulo, tá? Mas do próximo, comentem o time que vocês querem que eu possa fazer. Time brasileiro, beleza? Pra gente... Tá fazendo uma coisa legal, porque time europeu vai dar pra ganhar fácil, né? Então, bota um time brasileiro, qualquer time sul-americano também, não tem problema, beleza? Mas coloca um time que não seja da Europa, que a gente possa estar fazendo aí grandes jogadas, grandes jogos, né? Com raça. Mas então é isso, abraço a todos os santistas do canal aí, inscritos, parabéns, tamo junto. Fui.